Prefeitura de Salvador garantiu mais 135 milhões de reais junto ao governo federal para intensificar as ações de prevenção às chuvas. Mas evitar que elas causem prejuízos e sofrimento também depende de você. Não jogue lixo na rua e nos canais. Preserve a vegetação das encostas e nunca construa em áreas de risco. Se você também fizer sua parte, a chuva passa e a vida continua. Prefeitura de Salvador. Prefeitura de um novo tempo.